correctly with the correct amount. É o PY1 Tango Tango November. Para cima de 500 Hz, a resposta dele é muito pequena, viu? É, tá baixo, né? Porque tá abafado, tá tudo de bom ao contrário, né? É, tá tudo de bom. Tem um jeito de acertar isso aí, que é o seguinte, cara. É, só usar o equalizador, só usar o PEC, desliga tudo, só usa o PEC. Fazendo a equalização primeiro das frequências altas para as baixas. Aí você vem dando claridade, depois peso. Agora, do jeito que está, a resposta dele está muito comprometida. Qual o microfone que ele está usando? É, fala aí o Leandro para ele. Picolé de morango. Oi, picolé de morango? Um sujeitão aqui, um... Peraí, deixa eu ver a marca. É ruim, né, Humberto? JPS. É dinâmico, né? De karaokê. Exatamente. É, mas a resposta desse microfone aí é... Funciona. Microfone dinâmico aí de karaokê funciona também. Não é um microfone condensador, mas vai funcionar bem também. Agora, o que eu noto aí é que a resposta dele não tem, você não está conseguindo. Por mais que você mexa aí nos comandos, você não consegue resposta nas frequências altas e baixas. Nas frequências altas. Ok? Médias altas, né? Até 3 kHz. Está muito parecido com. É gravar a filmagem. É o problema que o Valério estava tendo ontem aqui, o César. Ai, sem filme. Não, está bem isso mesmo, viu? Não. Leandro, vamos fazer uma coisa aí, tá? Quanto ao DI, aperta ele. Bom, não tá o 2600, não tá o 2024. Você tá com o Delta Eco Kenny, o DI aqui. Aperta aí o botãozinho pra ele desativar o LED. Pra desativar o PED? Não, o LEDzinho no D aqui. É, tá desativado. Não, mas ele já estava desativado a hora que ele estava deixando. 751. Ai, ai. Ele não chegou a acender, então? Não acendeu. Agora eu acendi, olha. Ai, ai, ai. Ô, Leandro. Quando for apertar para mexer, no caso que nem aconteceu, ele tem que acender. Se ele não acender, o bicho pega, entendeu? Aí ele não muda nada, na verdade. Isto. Agora parece que já houve uma mudança, né?